Eu sou no esperto de Lisa, niggas da vida, sou uma cor humana, da comer fruta, deixa o tano, da fazer uma gerente toca louca, toma cinco paus e toma broca, cala a boca, piste bota, papa chuba, pisa poça, terapia na raça da qualquer venda, Lisa contamina tudo que está no momento, a fia lápis, que é para outros crepes, gira carafa, que é para mocos, baby, com esse cabeça que está hoje, que é para tomar drogas, que é para alucinar, sempre na batida da cor, uma vida, catapara, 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 niggas da bossa, uma picareta, catapara, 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 sempre na batida da cor, uma vida, catapara, catapara, para, cada para, niggas era boss, mano. Já passa o que fica primeiro, segundo barato. Cuidado, tipo. Então, em cima aqui no diabo, aqui as luzes com aquele ar de meio com uma coisa. Sim, aí eu não. Vai lá, balão. Você tá subindo pra Lima. Ô, vem pra Lima. Acaba não. Quanto é bom, irmão? A tua ilha se está ali em cima. É castão. Moça, aí no banho, irmão. Cordão, pá! Porce, pá! Se tiver liga, criado mesmo. Sem, Carlão! Você lhe ramo! Sem lhe dar, pá! Alguém não tá te ouvindo, pá! É bucho! Porce, mo! Pensa-me ali baixo, é verdade, o quê? Tenta, tenta. Mata o chico, nunca estou com o senhor. Ah, que de cacada, cara, encanado. Está fraco mesmo. Carlão? Carlão? O que você está fazendo, irmão? Por que não está de obeu? Então não soube, irmão. Não fica madrugadas, 3 noites, sem dor. Um dia tenho as fotografias fora, um folha na televisão, um queima minha roupa, de tá tudo coisa fora. Não dá conta ao tudo, já. Não vai à praia. Não anda na areia. Enchinta a ribarocha. Entrar roupa. Não fica num priti. Levanta de rocha. Não pega a calça. Monta na rocha. Não está soltado, presidente. Nunca você até entendeu o que Zico está falando. O que é que se passa, boy? Ainda não está a falar o máximo. Polícia. O Janum Priti. E falando que o Zico está a fazer. Um filme nasce na 1 de novembro de 1979. B1131872. Sim, tem que dar alguma satisfação. Nunca tem que dar ninguém satisfação. Você lembra? Na pedreira?
quando não está num prédio, lá na Quinta de Santo Antônio, lá Miraflor. Honestamente, dia está passa, está fica, outro está tenta, mundo é seu rotina. Honestamente, tempo está passa, está fica. Carlão, tempo já passa. A nós já não está beijo. O presidente já está preso. O sub. O presidente que está preso. O presidente que põe nos tudo lá morado. Nós que está tudo preso, pode perceber. Qual a importância ali? Acho que eu gostaria de olhar assim em cima. O que esse bicho é meio de mato, mano. Não sube, mano. Moani, a mim tá capta tudo coisa pra você. Minha se mantena. Se calhar porque tu acredita, mas tu ouvi tudo o barulho. Carros, televisão, rádio. Tá cansando cabeça, você? A mídia está farto de que esse prédio lá. No bem de bairro. Semana de bairro tinha sempre barulho, mas lá que não cria. Diz bem atrás, né? Quem que estava atrás? Polícia, hospital, enfermeiros. A mim sabe, fala a verdade. Carlão, não soube. Tchau, minha mãe. A mãe está cansada. Bate a meta com o sirigidixo, não soube. Uns crioulos diferentes. Não tenho certeza, uma boa que minha mãe. Me gosta em que eu moro na prédio. Me gosta em morar ali. Eu lembrava que eu namorava na pedreira do Zunga. Com o gato, com o cachorro tudo misturado. Com o tiro da dada de noite, riba de teto. A avó era rígida e valente. Nunca que eu tinha medo. Gosto que não dava casa para qualquer bem ficar lá. A mim que te lembro. Tudo vez que cachorro tá lá até de noite, não tem nem pressentimento como qualquer coisa que acontece, não coube? Não coube nada. O lume pega na casa de vizinha, que vem uma ambulância, o bombeiro, não coube? Não coube. Então volta para casa, meu filho. Nunca dá volta pra casa, me gosta e mora ali. Boca tem bem no som, nos rap cocaína, estas nifa que lê pra rappers, me boca ina. No leba no desafio, pra não ser independente. Bo siga com nos luz e bo fica intermitente. Bo fica parado, confuso, na sinal de semáforo. Confunde tudo luz e bucha mano de parvo. Te escrevi todo dia, te sonha com vivenda. Que crescer otário cima possa em paga renda. Quem está lá?
casa. Para onde que vem? Pelo mato, pela ponte. Ponte está beijo. O casemão onde está cai? Pai, eu vi a tua procura. Sou tua filha, Nonô. A boa é quem é filha? Olha a cicatriz. Fiz a tua frente. Tu vieste para me ajudar. Deste a mão na minha cabeça. Ficaste com uma cheia de sangue. Thank you.
uma gerente toca louca. Toma 5 paus e toma broca. Cala a boca, piste bota, papa, chuba, pisa, poça. Terapira, larço da qualquer venda, lisa, contamina tudo que está no momento. Afia lápis, quebra tudo, escreve, gira garrafa, quebra mocos, baby. Colise cabeça que está hoje, quebra toma drogas, quebra alucinão. Sempre na batida da corte, uma vida. Catapara, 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 niga, sai da poça, uma picareta. Catapara, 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 sempre na batida da corte, uma vida. Catapara, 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 niga, sai da poça, uma picareta. Catapara, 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 catapara.